amigos, meu nome é Hélio Lima e a partir de agora você acompanha o programa do Gate, Polishot Entrevista, décima edição, retornando após 2 anos. Nossos convidados de hoje são os pilotos Manuel Tavares, campeão sul-mato-grossense nas categorias FX1 e FX2 do Velocross da Federação de Motociclismo de Mato Grosso do Sul, e José Eduardo Brito, ou Dudu Brito, campeão da categoria MX1 do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense da Federação de Motociclismo de Mato Grosso do Sul, a FEMEMES. Bom programa a todos! Então, começando o segundo grupo, piloto da capital aí, que praticamente cometeu todos os tipos possíveis aí na sua trajetória pela federação, teve participação em brasileiro, esse ano também correu em Minas Gerais e em Goiás, outro, então, diria que é até uma realidade já. Já na casa dos 20 anos, né? Quer dizer, queria que você falasse aí para a pergunta, e falasse para a pessoa que não nada. Primeiramente aí, obrigado por estar me chamando aí, olha, mais uma vez. Queria agradecer o pessoal da Rollshot News aí. Esse ano foi bem bom para mim, foi meu primeiro ano andando de 250. Eu só tinha andado de 230 e 150. Aí, final do ano passado, a gente ajeitou uma moto para eu correr, uma Kawasaki. Aí treinei em dezembro com ela e fui numa corrida final do ano passado com ela. Aí esse ano eu já vim mais preparado, consegui fazer uma preparação nela. E meu intuito era andar mais etapas no brasileiro. Aí eu comecei andando nas etapas estaduais, fui em Maracaju, fui em São Gabriel também, e fui indo. Daí acabou que não deu certo bem nos brasileiros e fiquei mais andando aqui no estado mesmo. Daí, graças a Deus, fui conseguir ser campeão na MX1. Maravilha, tudo escrito. Nosso já há alguns anos, né? O nosso grande amigo que teve Henrique Brito, né? Foi o irmão. Fã número um, né? O cara que faz tudo pelo irmão, né, cara? Eu até brinco com o pessoal quando a gente fala sobre o jogador, mas o pai e o filho, né? O pai sempre carregando o filho na pista e tal, no caso do jogador, é o Pedro, né? Cara, grande amigo também, grande piloto também, né? Teve uma grande participação lá na categoria intermediária, lá em Vila Ilha, infelizmente, falando que o cara sem bateria não deu certo. Mas que foi o tempo lá, como é que foi essa largada dele? Nosso amigo Pedro Henrique aí no geral. Ele acaba que não consegue treinar muito, que quando a gente vai para a pista, às vezes ele não consegue nem treinar, que a gente ficou tentando acertar a suspensão da minha moto, ajeitar as coisas. Acho que acaba que ele gosta mais de me ver andar do que ele andar, às vezes. Ele gosta bastante. Eu falo aqui o Manuel Tavares, né? O filho do vento, né? Segundo nosso grande amigo Gilmar, grande narrador de Dourados, né? Um grande abraço para ele aí. Teve esse ano na Copa TV, né? Exatamente o Papo. Feita com a PNS, sempre acompanhando o Manuel, praticamente na roupa, no esporte, né? Quando eu comecei a fazer aqui em 2015, 2016, o nosso trabalho foi vocês dois, a atividade parecida. Então, um contexto bastante parecido. Manuel mais no Velocross, não jogou mais no Motocross, né? Mas, Manuel, e aí? Esse ano foi o grande ano da sua trajetória? Opa, boa noite aí, galera. Tudo bem? Só agradecer também, primeiramente, o canal Rollshot por ter me chamado, primeira entrevista que eu tô fazendo, né? Sim, esse ano foi muito bom para mim, sabe? Foi um pouco turbulento, né? Por conta que a gente mudou a serviço pessoal, né? Aí eu tive que dar um pouco mais atenção no meu serviço, né, no meu trabalho. Se preparando bem, no começo do ano eu tava com a Honda, né? Aí eu tava seguindo o campeonato com a Honda. E a Honda é uma tocada. Mas aí, por conta de uso do motor e tal, a gente preferiu trocar de moto, né? Eu adquiri a Husky, né, que é a Husqvarna. A tocada é totalmente diferente, a moto as marchas são mais curtas, né? Ela é uma moto mais agressiva, né? Que a Honda, pelo contrário, a Honda é mais mansa e mais longa, né? Aí eu comecei a etapa da 4B, né? Na 4B eu consegui ganhar as minhas corridas. Aí eu fui investindo mais na moto, preparando melhor a moto. Só que aí eu não consegui participar da primeira etapa do estadual. Só que aí foi a segunda etapa, foi, se eu não me falta para a memória, foi em. Como que é o nome daquela cidade que foi ali?
Não, Moreira ou Jorginho? Fará Moreira, isso mesmo. Não, Fará Moreira, isso mesmo. Aí acontece, consegui participar do evento, aí eu conversei com meu pai, talvez dava para recuperar. Aí eu fui indo, seguindo todas as etapas, graças a Deus fui conseguindo ganhar a categoria Investidores, né? E estava também seguindo o campeonato do Fabinho, né? Que inclusive eu fui campeão nesse ano, na VX2 e na VX1. E o ano passado eu fui campeão na VX2, né? Porque eu não participei da 1. Aí agora, pro final do ano, eu fui e mudei de moto. Aí, tipo assim, mudou a tocada. Inclusive, muitas pessoas que ficam ao meu redor, passando por mim, falou pra mim que eu regredi, tipo, na 250, sabe? Eu ando melhor de 450, que é Honda, né? Aí, porque eu não tô conseguindo pegar muito jeito da moto, não deu tempo de preparar a suspensão, não deu tempo de fazer nada, sabe? Inclusive, a última etapa, eu fui sem treino nenhum, como você viu lá, comentei com você, né? Eu fiquei um mês sem andar de moto, porque eu fiquei focado no meu serviço, sabe? Só fui para finalizar a etapa, mas graças a Deus tudo certo. Senti muito em questão de preparo físico, né? Mas consegui liderar a prova, consegui largar bem, né? Porque isso estava top, mas estava um pouco barro, inclusive na reta eu arrisquei demais. Certo? Um pouco complicado ali, né? Naquele interesse que teve a mudança. Você que estava sobre a última etapa do estadual de Velocross lá em Nova Andradina, só deu ali, choveu bastante, queria dar evento, né? Mas o Salvador e toda a equipe lá conseguiu contornar o problema. E terminou, mas o passar das funções de moto de importado abriu um buraco, estava com um pouco de uma. Isso, exatamente. O Salvador praticamente fez um milagre lá, né? Ele conseguiu adaptar, fez uma reviravolta. Só que mesmo assim a pista ficou com uma parte bem buracada, sabe? Questão de lama, uma solta, né? Inclusive na largada eu larguei e quis na tocada mais agressiva. E na reta quase acabei quase caindo, escapou a traseira, deu uma limpada. Mas aí conseguimos adaptar melhor e decorrer do evento, no final da corrida a pista já estava top já. Estava seca, já conseguiu ajeitar a pista, mano. Então, como é que você viu a sua evolução durante a temporada? Vamos falar sobre a evolução do João Andrade. Vocês praticamente todas as provas correram um perto do outro, né? Foi uma coisa bem interessante de acompanhar. Ah, então, eu acho que foi bom assim, minha evolução. Eu pensei que no final do ano agora eu conseguisse. Eu fosse estar dando um pouquinho melhor. Acabou que eu melhorei bastante com meu preparo físico. Minha velocidade deu uma. Não que caiu, mas ela também não aumentou muito. Eu acabei perdendo pro João lá uma etapa, né? Que eu caí na largada, entortou minha moto, daí eu saí sem óculos. O pessoal abriu quase a pista, daí eu consegui recuperar todo mundo. Aí quando eu cheguei atrás dele, a pista era muita pedra. Eu comecei a andar atrás dele sem óculos, aí comecei a tomar pedrada no olho, muita pedra. Daí eu preferi deixar, manter a segunda colocação. Acabou que nas outras etapas eu consegui andar bem, assim, eu acho que até ele ficou um pouco longe, eu andei meio sozinho na frente, graças a Deus. Mas foi bom, a evolução dele também, ele andou bem, bem, muito bem. E você, Manuel, você como citou, né, praticamente teve uma temporada que teve uma troca de equipamento, né? Você ficou muito conhecido por ter competido em motos nacionais, né? Inclusive, um dos reis da categoria cadete lá na antiga Copa MS, né? Lembro que tinha uma disputa muito equilibrada ali. Eu lembro que você comentou comigo, né, em uma matéria que nós fizemos, né? Tem muito, né? Foi a questão. A moto nacional você prepara ela bastante, mas dependendo da sua tocada você acaba tendo desgaste, né? Tendo várias quebras, né? E até na ponta do lápis ali o custo às vezes acaba não compensando mais essa transição aí da moto nacional para moto importada, agora falando só de moto importada. Eu vou ver se é tocada. Olha, eu particularmente sempre gostei de moto nacional, né? Sempre consegui tocar melhor a moto nacional. Porém, nunca aguentou o motor, sabe? Nunca tive quebra de igual 230, que normalmente quebra o câmbio do piloto, né? Quebra câmbio. Minha não era tanto câmbio, eu nunca cheguei a quebrar câmbio, mas o motor não aguentava. Tipo, na primeira corrida, no começo da corrida, até na metade da prova, ia bem. Só que aí eu acho que era a hora do superaquecimento, né? Que eu forçava demais as motos, não aguentou. Aí esse ano eu peguei uma 250 nacional, né? Tentei experimentar junto pra voltar, né? Que. A moto importada, você só anda duas corridas, né? Igual eu, só ando VX1 e VX2, né?
E, tipo, muitas vezes a cidade é longe, a gente quer andar mais, sabe? Correr mais categorias para compensar também, né? O evento também. Só que aí a 250 também não aguentou. Tipo, eu não treino com o ex-nacional, eu não treino, mas comprei preparada, já comprei bem feita, sabe? A moto era de boa procedência, mas primeira semana com a moto, sem treino, sem nada, fui para corrida. Na primeira corrida, ela foi e deu superaquecimento e quis trancar o motor, né? Aí eu levei um pouco a mão, mas já chegou batendo, tá? Aí a gente abriu o motor, trocamos, substituímos o pistão, né? Que deu uma dilatação e ele escorou nos quatro cantos da camisa, certo? Aí beleza, a gente montou com mais folga, tá? Aí a primeira vez que abriu o motor, a gente tentou de novo. Na outra semana já era outra corrida, né? Que foi no Paraguai. E lá, a moto, o motor não tinha 3 horas que eu comprei feito, sabe? Lá, fundiu a biela. Aí, tipo assim, em um mês, 2 semanas na verdade, né? Que eu fiquei com a moto, eu gastei praticamente mais do que eu gastei com a importada no ano inteiro, entende? Aí eu conversei com meu pai, a vontade é grande, mas de andar nacional, mas a gente acabou desistindo. Aí eu fui e montei pra 450, né? Aí agora eu tô com a 250, 450. Tem um projeto agora que meu pai quer fazer pra mim voltar para as nacional de novo. Aí nós vamos fazer uma 230, só que o motor não vai ser preparado, sabe? Só vai, só coisa básica, né? Que diminui a chance de quebra, né? Mas a Nacional, eu sempre gostei da Nacional. Na época eu fiquei muito conhecido por causa da Cadete, né? Eu tinha uma CRF 150 Nacional. Aí a gente foi preparar o motor, colocou motor da estrada, né? Suspensão, nunca mexi em suspensão, mas o motor sempre foi bem preparado, né? E aí eu segui muito o campeonato, né? Eu acho que eu corri a Cadete e corri todas as etapas que teve da Copa, sabe? Aí no final que eu fui mudando para importada, né? Aí agora, hoje, a gente decidiu, né, igual você fez esse ano, já andar, esse ano nós só andamos de importado, sabe? O ano que vem agora tem um projeto, vamos ver se nós conseguimos montar as 230, né, com menos chance de quebra, né? E também quero voltar para a Honda, sabe? Eu não consegui me adaptar com a Rússia, sabe? A moto é de excelência, a moto foi bem feita, sabe? Os outros pilotos que andavam nela gostavam da moto, sabe? A procedência que a minha tocada é diferente. Como eu sou uma tocada, tipo, eu não doso a mão, sabe? É uma tocada, querendo ou não, digamos, mais agressiva, mas, né? E ela, como ela é muito forte, tipo, ela tem muita questão de rapidez de saída, torque, né? E eu acabo apanhando nas marchas, ou errando marcha, sabe? Erguendo a cara, empinando, né? E com a Honda, não. Com a Honda eu conseguia uma tocada melhor, mais tipo, estável, entende? Porque a Honda, ela é mansa, né? Querendo ou não. Aí eu podia acelerar de uma vez que ela não dava aquela saída brusca, né? Só que a 450 esse ano tá me ensinando bem. A 450 é uma moto muito mais agressiva. Tô começando a tocar melhor. Aí eu tô pensando em voltar pra Honda de novo, sabe? Eu sou rondeiro. A fama é rondeiro, não tem jeito. Eu queria um rondeiro também, mas custo-benefício não deixa. Acaba que as Honda hoje, eu fui ver uma 250 importada, tá 75 mil. Uma Então. Kawasaki é 58, 57. O É, preço daí. de uma Honda, você faz uma Kawasaki muito boa. Exatamente, e daí falou a verdade agora. Tipo assim, Mas a Honda tá muito. as Honda sempre foi uma moto dócil de andar, né? Sempre foi fácil. Exatamente, exatamente. Ela sempre foi uma moto mais estável, né? Mais boa de curva, a saída dela é boa, sabe? É, A Kawasaki. até por ela ser mais fraca, acho que ela é. Por isso ela é ser mais dócil, né? Mais fácil de andar, que elas são um pouco mais fracas. Mas são mais elásticas Exatamente. também. Isso, ela é mais elástica. Você pode segurar um pouco mais de marcha, né? É. E é isso que eu consigo andar, sabe? Porque eu É. estico um pouco mais. As outras motos, como a Husky e a Husky e a Kawa, elas cortam muito o giro muito rápido. Já tentei andar de YZ, aí YZ, a minha tocada, eu achei o tanque muito largo, sabe? Mas muitos pilotos andam muito bem com ela, gosta dela. Eu, particularmente, perdia muita frente na curva, então não conseguia acertar ela. A Kawasaki eu gostava, eu tinha uma Kawasaki na época do 2015, nossa, a moto era delícia. Só que aí eu fui mudando, né? Tipo assim, trocando, sempre tentando trocar de ano, né? Pra não precisar evitar quebra, né, no motor. Aí eu fui, mudei pra Honda, e depois da Honda eu não quis sair mais da Honda, né? Aí esse ano que eu, em vez de fazer um motor, né? Que aí, tipo assim, tinha andado as horas do motor já, né? Aí eu, pra não fazer o motor, eu preferi trocar, né? Porque eu ia gastar a mesma volta que eu dei em outro, eu ia gastar pra fazer o motor, certo? Só que aí, eu acabei não acertando muito bem, acredito que do 6 que era o Kawasaki, você ia tocar muito bem a Husky, você ia
acertar muito melhor que eu, entende? É, eu nunca andei, eu não sei nem que. Nem, de KTM acho que eu andei uma vez que é parecido, mas de Husqvarna eu nunca nem cheguei perto. Sim, a moto suspensão é top, sabe? Curva ela é boa, tudo. Só que questão, o que me judia é a parte do câmbio, ela não é tão elástica. Então tem que trabalhar um pouco mais de marcha, entende? É, tem que acertar bem, ó. É isso mesmo. Então já marca, Dudu, dia que você descer lá pra baixo, já passa lá em Dourado, vai no Montez lá. Eu quase não vou. Eu fui nessa corrida que teve agora e na vida aí, fazia muito tempo que eu não. Uma vez eu fui numa corrida em Amambai lá, pra aqueles lados, mas nunca mais. Então, é o ponto que eu vou colocar. Eu estou acompanhando, voltei a ser da federação, estamos em 14, né? É, há muito tempo. Ele assistiu, tem um time que nós de motocross com 8 etapas, né? Começando em março, né? Ou em março, abriu em Matacaju. Sim. Teve abertura, nem nada que ia voltar a cobrir, né? Aí estamos, peguei o campeonato de Sonora. E o grande evento para mim que eu acompanhei dessas 8 etapas foi a etapa de Naviraí, né? Teve um jeito bastante forte, né? Um jeito bem interessante, né? Maracaju, pelo que estava olhando também, deu bastante foto. Mas eu queria que você falasse sobre essa etapa, né, Dudu? Porque você teve um problema. É uma semana antes, com o Rio Verde, né? Logo no início da corrida, teve um problema mecânico. E eu até fiquei, pessoalmente, né, que até um pouco preocupado, né, que ia dar para estar na pista. Você fala que foi essa semana anterior aí que a gente, né? A condição que gerou, o Dudu chegou a dormir, perdeu o sono. É, então, acabou que na NX1 lá em Rio Verde estava liderando o campeonato. É, eu já vi que minha moto não vinha boa, ela estava muito fraca. Eu não sei se é por causa que estava muito quente no dia. Eu já vi que ela vinha estranha. Eu nem ia correr com ela na NX1, mas eu corri. É, daí ela foi perdendo força até. Ela não chegou a travar o motor, mas a biela pesou demais, o motor pesou demais, não tinha como andar. E no outro final de semana eu tinha caído na vira aí, né? Daí, cheguei em casa no domingo, na segunda-feira cedo, eu e meu irmão já desmontamos a moto. Desmontamos a moto e mandamos pro seu Carlos, né? Que é o pai do Carlos Eduardo. Daí a gente teve que comprar a biela e girabrequim completo para poder terminar o campeonato. A gente comprou biela e girabrequim completo, mandamos para ele e mandamos o motor. Aí eu fui para lá na quinta-feira, para Mundo Novo, para levar minha moto, né, que tinha mandado só o motor, para mandar a moto e montar minha moto, né. Daí a gente montou minha moto, a moto ficou muito boa. Eu confesso que no final de semana lá eu tava com um pouco de medo de quebrar ainda, que cada barulhinho que eu escutava na moto diferente eu achava que ia quebrar, que não ia aguentar para terminar o campeonato. E eu consegui terminar bem o campeonato. É, a moto aguentou, foi uma correria danada, tivemos que gastar um dinheiro bom, mas ela aguentou e é isso que valeu. Maravilha, foi uma corrida dada para acompanhar de motocross, né? Não vi tanto corrida, né? Foi um final de semana bem especial, né? Inclusive a própria MX3, né? A nossa amiga do Kit lá. Liberou duas, três motos, não me lembro agora. Né? É, do Carlos, né? Que era uma pista muito difícil de passar, só tinha como andar por dentro, não traçado. Então, acabou que o Carlos teve que dar uma acelerada lá para passar o dia. Mas enfim, Dudu, aí você competiu na NX2 e na NX1, né? E a gente sabe, né? Você então, era o que a NX1, né? Pra completar a bateria, né? Uma disputa muito acima de 3 ou 4 pontos, né? Eu podia ficar 3 posições abaixo do João. Enfim, você chegou a pensar para poupar equipamento e não andar a 2? É, na verdade, não. Eu pensei em andar a 2 porque tinha um competidor lá que até hoje quero não consegui ganhar dele, né? Que é o Pedro, lá de. Não sei de que cidade que ele é. 7 quedas. Tá dando super. 7 quedas. Tá dando super bem. Acabou que nas outras corridas ele me passou bem no finalzinho por causa de preparo, que tava sem preparo. Aí nessa corrida em Naviraí eu cheguei bem afinadinho no preparo, tava bem treinado. E eu larguei em segundo e apaguei minha moto na primeira curva. Daí o pessoal sumiu na minha frente, demorou um pouco para pegar.
Daí o pessoal sumiu, daí eu tive que passar todo mundo. Eu não consegui chegar perto, daí ele abriu muito. Mas foi esse o motivo que eu quis andar na MX2. Aí na MX1 eu confesso que eu andei um pouco mais tranquilo pra, não, pra poupar a moto, porque tava muito quente, eu tava com medo dela quebrar de novo. São baterias longas, né? Sim. É 20 mais 2. Foi ele que ele está, que ele tinha empresa, vem de aerotrópica da federação, a corrida estava boa, né, Manoel? Saiu moto, não sei para onde, aquele dia, né? Eu tenho aqui um vídeo da MX2, deixa eu ver, né? Eu tenho até com 26, 27 motos ali na minha vida, 27 motos, mas que largaram, acho que eram 25 motos. Eu queria falar que eu cheguei de Carapone, Carapone, locais mais tradicionais em desenvolvimento de todo o estado, né, Manuel Tavares? Sim, não, a etapa de Carapó foi um espetáculo, evento. Deu muita moto, deu mais moto do que eu esperava, certo? E eu confesso, estava me preparando para Carapó. Quarta-feira, faltando dois, três dias para o campeonato, né? Eu estava treinando, fui lá em Carapó treinar, né? Teve um treino lá que o pessoal organizou. E eu fui de Honda, que eu estava com a Honda ainda. Na sexta-feira, eu decidi trocar de moto. Apareceu a oportunidade de trocar de moto. Aí eu fui pra corrida sem treino com a moto, certo? Pensando que era a mesma coisa, porque eu sou acostumado, né? Tipo assim, andar com todas as motos, né? Lógico que umas dá certo melhor do que as outras, né? Mas normalmente eu ando com todas as motos, né? Eu ando com qualquer moto. Aí acontece, se eu fui muito lá, larguei bem, né? Se eu não me falta memória, eu larguei em primeiro na VX2, né? Em seguida vinha o Pedro e em terceiro o Fernando Ortiz, isso, né? Aí eu fui e quis mandar por dentro, né, para segurar mais a volta. O Pedro veio, mandou por fora, ganhou um pouco mais de motor que eu, conseguiu fazer a ultrapassagem. Aí eu consegui, tentei buscar, fiquei uns minutos perto dele ali, sabe, acompanhando, tentando atacar novamente, apanhando um pouco nas marchas, na questão da marcha da moto. E cada errada que eu dava, ele conseguia uma distancinha a mais, sabe? Aí eu acabei me esforçando muito para andar junto, para tentar recuperar novamente. Acabei cansando muito rápido, porque a prova do Salvador, a corrida do Salvador, o tempo de prova é um pouco maior do que eu estava acostumado, né? E a pista de Carapó é uma pista de muito grande, muito alta, é pista de alta, né? E um areião pesado, querendo ou não, né? Então, tipo, deu 18 minutos, mais duas voltas por ali, sabe? Passou bastante tempo do meu preparo, né? Aí eu consegui defender bem a posição, fiquei em terceiro, né? Também fui ultrapassado pelo Fernando Ortiz, né? Na VX1 eu consegui andar melhor, larguei, eu pulei bem na frente, só que aí o Carlos conseguiu passar na beira curva, passou por fora, ganhando o motor, né? Consegui andar bastante tempo na prova em segundo, sendo seguido pelo Pedro, né? O Pedro estava atrás, né? Aí consegui andar bastante tempo na frente, acho que andei uns 15 minutos por ali, certo? 13, 14 minutos, só que por falta de preparo não aguentei segurar, né? Aí o Carlos ganhou, né, e eu fiquei em terceiro novamente, né? Então, nos duas corridas, eu fiquei em terceiro. Né? Fiquei em terceiro na VX2 e terceiro na VX1. Né? Só que em Carapó foi top o evento, né? Não esperava tantas motos, assim, né? Deu muita moto, foi uma corrida bem ajeitada. O tema que eu vou perguntar agora, né, que vocês dois acabaram citando, né, e que eu acredito que seja o parâmetro, tanto para o Dudu e tanto para o Manuel mesmo, hoje ele focando mais no motocross, né? Mas como o piloto está andando lá no Paraná, anda no Paraguai de motocross também, né? É muito experiente. Eu queria que o primeiro Dudu falasse um pouco sobre o Pedro Henrique, né? E o Manuel também falar. Eu acredito que não vai ter nenhum problema, não vou precisar chamar o meu advogado, né? Abraço para o Pedro Henrique, vamos trazer aqui de novo em breve. Aliás, Manuel, sei que é da região. Tem na água de sete pedras. Não, sim, referente ao Pedro, não, o menino tá num nível top, sabe, ele tá andando forte pra caramba. Eu lembro dele, ele andava de Kawasaki, sabe, nessa época ele andava de Kawasaki, acho que a X100 na época, sabe, eu acho que eu já tava nas 230, sabe, eu tava nacional, isso eu não acredito, eu tava na importada light também, né, eu acompanhei bem os resultados dele, né, pela dedicação dele, o menino se dedicou bastante, a evolução dele veio muito rápido e ficou, querendo ou não, bem reconhecida a evolução dele, né? Nas corridas, sim, a gente tenta ali dar a briga, só que o
nível dele tá bem forte, sabe? Ele tá se preparando bem, né? Não sei como que ele tá agora, se ele ainda tá treinando como antes, né? Não sei se ele tá firme ainda, mas na época ele evoluiu muito, né? Pelo que ele andava, tipo, um ano e meio atrás, pelo agora, ele tocou muito forte a tocada dele, né? Veio bem forte, né? A gente disputou algumas corridas, como lá em Sete Quedas, né? A gente disputou bastante, né? E Sete Quedas, assim, Sete Quedas parece que a água lá é um pouco mais forte do que a nossa aqui, né? Porque lá veio, querendo ou não, veio bastante piloto forte que tá vindo de lá, né? Veio como o Carlos Eduardo, né? De lá também, né? E o Pedro agora também tá no esporte, tá evoluindo bem, tá andando forte, sabe? Né? Se dedica bem. Tudo, na verdade, no esporte é a dedicação, né? Quem se dedica mais, quer vencer, né? Como se prepara um preparo físico, como treina de moto, sabe? Faz por onde, né? Evolução vem, né? Evolução vem através do treino, né? Que é isso aí, mas a gente é amigo, a gente conversa tudo. Inclusive, nós fomos para o Paraguai, agora participei do Paraguai lá, estava lá, a gente ficou na mesma tenda, tudo, né? Mas sim, agora ele mudou um pouco o motocross, então a gente parou de se enfrentar tanto, né? Porque está mais na parte do motocross, né? Meio que soltou um pouco o velocross. Cara, acho que foi você com o pai dele falou que é mais perigoso e tal, né? E motocross é mais aberto, né? Tipo assim, para fora, as outras regiões, como o Paranaense, que ele está seguindo, né? Brasileiro é mais motocross, né? Nem tanto velocross, né? Por isso que ele abriu mão um pouco do velocross e entrou mais no motocross, né? Queria que cada um fizesse uma pergunta. Assim, o Dudu perguntasse algo do Manuel e o Matheus perguntasse algo do Dudu. Pode ser alguma comida, alguma coisa. Rapaz! Alguma coisa que eu quero. Deixa eu fazer uma pergunta. Algum troco de carreta. No caso, vocês não andaram tanto um contra o outro, né? Mas eu acho que vai ter algumas perguntas. Por que que você me deu aquele canto de carroceria? Como que é a situação que vocês colocam quando dá uma fechada? Não, acaba que eu e o Manuel, a gente andou faz muitos anos juntos, né? Hoje em dia a gente não anda mais, cada um faz praticamente outro esporte, né? Isso, exatamente. Mas a gente chegou a andar umas corridas de velocross junto, que teve aqui em Campo Grande. Foi um ano que eu montei a 230 para andar. Foi na Liga B, não foi? Foi na Liga B. Velocross. Aí eu acho que você andava outra categoria, né? Um ou outro que você andava comigo, né? Eu acho que nós só chegamos. Mas eu corri a cadete, a intermédia não. A intermédia eu não participei, a intermediária especial. Eu acredito que foi a cadete, né, que eu corri. E se eu não me engano, a 230. Eu não tinha importado, eu acho que eu não estava importada. Não consigo me lembrar muito bem. Só que a gente disputou na categoria nacional, da 230, até que largando, né? Teve um tombo lá que ficou um monte de piloto lá. E eu que larguei um pouco mal para trás, larguei um pouco para trás, consegui, digamos, a vantagem, né? Que eu não caí, não trombei ninguém, saí meio pelo cantinho devagarinho e consegui abrir a vantagem, né? Essa corrida foi boa, eu me lembro, até meu irmão ficou um pouco estressado no dia, porque eu caí na largada, né? Daí tive que recuperar, quebrou a rabeta da minha moto. Aí eu vim recuperando até chegar no Manuel, daí tinha dado uns 8 minutos mais ou menos de prova, e era 12 minutos a corrida. Deu mais ou menos uns 9 minutos, meu irmão tava marcando. Aí acabou a corrida, do nada. Bem quando a gente ia travar uma disputa ali pra gente contar umas histórias, acabou a corrida, mas foi bom. Tava andando bem forte no dia. Manda a pergunta aí, Duda. Qualquer coisa. Pode perguntar qualquer coisa sobre o Manuel, a testada dele. Eu queria. Por que particularmente você não vem pro motocross andar? Só velocross? Olha, na verdade é o seguinte, eu tentei motocross, acho legal o esporte, gosto, sabe? Inclusive tem a pista de Montese aqui, ela só é um pouco mais difícil, sabe? É que na verdade eu não tenho tanto controle, sabe? Eu sou mais a base da loucura, eu gosto, né, tocar mais na loucura, entende? E no motocross, eu acredito, né, particularmente, que tem que andar um pouco mais com técnica, né? No salto, exatamente. Tem que dosar a mão pra cair na recepção certa. Inclusive, eu fui treinar em Montese agora, motocross, né? O que acontece? Eu não tenho torto, tipo assim, acelerei fora de hora, sabe? Tipo assim, eu não consigo dosar, sabe? Eu me tocado, eu sempre aprendi assim, através dos dois tempos, né? Que eu fui criado nos dois tempos, né? E dois tempos não tem negócio de dosar, é tudo ou nada, inclusive, né? Por isso que eu tô apanhando com as motos, quatro tempos, sabe? Só me adaptei mais na Honda, porque a Honda, como você disse mais cedo, ela é mais elástica, né? Ela é mais longa. Então, querendo ou não, você pode se forçar um pouco mais, né? Esticar um pouco mais, né?
E é por isso que eu não corro motocross. Tempo, sabe? Mas eu não gosto muito de ir pro treino. Quando eu vou pro treino, motese, sempre dá manutenção no velocross, né? Por conta dos outros pilotos aqui da região aqui. Não gosto do motocross também. Fizeram só para ter, mas sempre a manutenção é lá, né? Então, fica um pouco difícil de treinar, né? Inclusive, o Luan Oliveira, que é meu amigo de Rio Brilhante, me chamou para ir lá para Rio Brilhante treinar motocross para ver se eu consigo, né, entrar um pouco mais com o esporte de vocês, né? Que tô vendo aí, a disputa tá legal pra caramba, sabe? Dá muita moto, sabe? É bem interessante. Esse ano, se Deus quiser, vamos preparar, vamos tentar brincar com vocês, hein, no motocross. Top. Inclusive, conversando com seu pai enquanto o Salvador fazia milagre lá, já tava resolvendo o problema lá. Depois você viu os VTs do ver o que aconteceu lá, a chuva que caiu, foi um negócio que eu ia interessante, uma inauguração. Gostei muito daquele lugar lá, mas enfim, ele comentando assim comigo, pô, se eu soubesse que a pista foi daquele jeito lá em Naviraí, eu tinha levado o Manuel lá, não sei o que. É, a pista então, lá deu bastante de areia, eu acho que ele ia ficar mais perdido ainda, porque lá ficou, a pista ficou difícil, hein? Então, meu pai, ele falou, ele comentou, né, ele assistiu a corrida, particularmente, na verdade, eu nem assisti, se eu não me engano, eu tive que sair a serviço, sabe, eu não assisti a corrida no momento, né, ele assistiu ao vivo, aí ele tinha comentado algo assim, ele falou assim, se eu soubesse que a corrida foi assim, eu não devia ter ido, não sei o que, você fez uma brincadeira, sabe, é, porque é pertinho para nós, né, foi meio que, não sei o que aconteceu, acho que aconteceu um imprevisto, né, aqui no serviço aqui, né, eu tive que ficar a serviço, né, e acabamos não indo, né, era pertinho, aí ele viu lá, tipo, de certo, não foi nem por causa do nível dos pilotos que ele tava focando, né, de certo ele focou pelo nível da pista, né, de certo ele pensou que o salto era menor e tal, não exigia tanta técnica de salto, né, coisa que eu tenho essa dificuldade, né, porque eu não treino motocross, né, só fico mais na área de velocross, por isso que às vezes ele deve ter falado isso aí, né, que tipo assim, ia ter levado eu, né. Mas o meu pai ele é assim mesmo, ele... Dependendo do meu pai, eu brinquei. Lá teve intermediário, dava pra ter ido. Então, por isso que eu tô falando. Aí até ele me chamou a atenção, né? Falou que a gente devia ter ido, mas eu falei pra ele que agora esse ano agora a gente vai pegar firme, vou treinar, certo? Certo? Vou parar um pouco com a minha diversão pro lado de fora, né, e se preparar um pouco mais pro esporte, né? Que esse ano vai vir bem forte, o molecada tá treinando bem. É, como agora piloto veterano que tá voltando, como o meu amigo Gabriel de Aral Moreira, não sei se você conhece, o Gabriel Soligo, né? Tá voltando agora também, tá no treino. Todos eles me chamam para vir para ir treinar durante a semana, só que aí, como eu tô mudando aqui, né, eu não posso sair, né, da empresa. Né? Mas, sim. É... Ele comentou mesmo na grade. Beleza. E a sua pergunta pro Dudu, antes da gente encerrar, vocês falarem os apoiadores de vocês. Ia pedir para tentar isso. Só que vocês são novos, acho que não vai ter tanto história. Mas, não. Lá não tem muita história, a gente só correu a gente só trombou, achei, né? Disputamos só na Liga B mesmo, acho que não foi nem essa corrida. Não, história aqui é só para quem for MX3 e 23. Então, deixa eu lembrar uma pergunta. Me ajuda aí a perguntar uma coisa, deixa eu ver, porque a gente não tem muito conhecimento, né, dele muito, né? Então. Cada um fica no canto do estado, né? Cada um faz esporte, difícil. É difícil mesmo. Só para encerrar aqui, o Manuel, quero que você, o Dudu primeiro, pare os títulos que ele já conquistou aqui no estado, o Manuel também pare os títulos que já venceu. Só para a gente ter uma noção do que eu citei lá no início, né? Para mim, vocês são pilotos que têm um contexto bem parecido, né? Tem basicamente a mesma idade, mais ou menos a mesma idade, cada um no seu contexto diferente. O Dudu aqui de Campo Grande teve um problema maior, né, Dudu, com o Corinthians, né? Como eu citei. O pessoal de Campo Grande fica, às vezes, muito dependendo dos eventos da federação, né? Agora, nosso amigo Salvador Machado aí, grande parceiro nosso, todo esse tipo aí, a coisa tá indo, né? Mas o Manuel lá no sul do estado, né? Mesmo se aqui no estado tiver algum problema, você tem coisa no Paraguai, em Toledo, no Paraná, que você ia correr direto lá. Queria que você falasse algumas das partes que cada um andou, cada um fez a sua trajetória. Ah, então, eu comecei a andar de moto em 2011, daí eu andava numa motinha, andei em 2011 e 2012. Daí, em 2013, eu comecei a participar dos estaduais de 65, daí fui campeão de 65 em 2013 e 2014. Daí, em 2015 não teve estadual, se eu não me engano, nem 2016, foi um ano bem parado, assim, tava tendo uma, duas etapas e eu não tava andando na época.
Aí, em 2017, eu voltei de 150 e fui campeão na Júnior e fui vice-campeão na MX2 e MX1 de 150. Aí, em 2018, eu montei uma 230 no meio do ano para mim andar, o campeonato que ia ter aqui. Montei uma moto que era para não quebrar mesmo, ela não era cursada, nada, ela era 230 cilindrada, que era para eu correr o brasileiro, né, na época. Aí acabou que eu acabei ficando em segundo aqui no campeonato, do Liga V. Eu acabei perdendo pro Vini lá a última etapa, porque eu tava valendo uma moto, tava atrás dele e tomei um capotaço lá. O dia que eu não podia cair, eu caí. Daí, 2019, eu não andei de moto, fiquei só estudando, trabalhando aqui com meu pai. 2020 também só fiquei trabalhando no caso, 2021 também, 2020, 2021. E esse ano de 2022 eu fui campeão na MX1. Eu comecei a treinar de 250 e fui outra vez campeão. Maravilha. E você, Manoel, sua trajetória aí para a gente terminar no final do novinho? Minha trajetória, na verdade, eu sempre gostei de moto, né? Eu tinha uma, inclusive, na frente da minha casa, para quem conhece onde eu moro, tem um gramado no meio da quadra, sabe? Um gramadão de uma quadra, né? 100 metros, né? E eu sempre tive moto pequena. Inclusive, meu pai foi e me deu uma PW50. Tem até hoje ela, uma Yamaha antiga, né? Importada, antiguinha, né? Inclusive, ela tá até guardada comigo, né? Eu acredito que eu não vendo ela mais, né? E aí um amigo meu, né? Daqui do Dourado mesmo, viu andando, amigo do meu pai. Falou assim, por que você não leva ele pra pista, tal? Treinar pelo cross, tal? Aí meu pai não conhecia, mas o pai... Eu chamei ele, meu pai me levou, aí começamos a gostar, que foi aqui na pista em Dourado mesmo, que o nome da pista chamava Arena Way, né? Na época era do Jarção, né? A pista da Orca que falava, né? E comecei, a gente foi trocando de moto, aí eu fui comprar uma moto Paraguai, aquelas quatro tempos, sabe? Comecei a brincar, começamos a gostar, aí começamos a investir mais no esporte, aí mudei para Kawasaki, 60, nem era 65, uma bem antiga, sabe? Aí que o Júnior, a gente se conheceu, né? O Júnior foi levar o Luan, meu pai sempre foi gente boa, assim, meu pai sempre ajuda os outros, né? Foi treinando aí, e começou a dar dica pro Luan, tal. Aí o Júnior conversou com meu pai, criou uma amizade e tal. Aí a gente começou a conhecer, né? Fui trocando de moto, aí em 2014 foi a hora que eu comecei a pegar uma moto melhor, né? Peguei uma CRF150 Nacional, né? Aí fui brigando, aí tipo, o Bertiel corria muito, né, a cadete, tipo, o Bertiel é veterano, muito com o Max Sandro, tudo conheço eles, né. Aí a hora que eu entrei pra cadete, o Max Sandro, a gente preparava os motores, a gente foi brigando, disputando, aí o Júnior até brincou com o Bertiel, né, falou assim, o Tavares, vou colocar o Tavares na cadete agora pra brigar com você e tal, né, que na época só andava Júnior B, no caso, né, da Copa MS, né. Aí a gente foi, o Carlos foi, preparou o motor da minha nacional, né. E comecei a participar da Copa MS na categoria cadete da Júnior B, né? Graças a Deus fui campeão, né? Se eu não me recordo, acho que foi em 2016, né? E em 2017 também fui campeão na categoria Júnior. Manoel, só uma perguntinha. Então, eu não podia ir nas coisas. É verdade que teve uma final em 7, que naquela época, na Amaral, o Tomato Grossense, e ele organizava e tinha a Copa MS. Só que era tudo misturado, né? Tinha muita gente que não sabia nem que estava pontuando, né? Mas enfim, teve uma história lá que você estava ouvindo já, que ele deu a última etapa, ele deu a bandeira branca e uma volta, você achou que ia ser participado? Não, vou contar essa história. Essa história é. Parece. É verdade, essa história aconteceu. Foi o seguinte, né? Foi em 7 quedas, na categoria cadete, né? Eu já tava liderando, né? Eu já fui campeão algumas vezes na categoria cadete, passado, né? E eu ia ser campeão novamente na cadete, sabe? Tava com alguns pontos de vantagem, né? E o Bertinho tava em segundo, né? Eu, tipo, podia ficar até sétimo, oitavo lugar, que eu ia ser campeão do mesmo jeito, sabe? Terminando a prova, eu ia ser campeão, né? E aí eu comecei a forçar, e eu o Bertinho tava no pega, na disputa, na briga, né? E o diretor de prova foi um diretor que eu não conhecia, né, que fez. Ele foi e colocou, e eu não tinha visto a placa de duas voltas por conta da sujeira do óculos, né, da areia, né, e eu não queria tirar o óculos que eu estava disputando. Ele foi e colocou a placa, né, colocou a bandeira quadriculada, esticou a bandeira quadriculada e colocou a placa de uma volta no meio da bandeira quadriculada. E quando eu passei, foi bem na hora da disputa, que foi a hora que eu consegui fazer a ultrapassagem do Bertiel, que era uma curva para chegada, certo?
Aí eu vi a bandeira quadriculada, o óculos sujo, e a placa no meio, eu não vi a placa, só vi a bandeira. Aí eu terminei, consegui passar ele, né? Fui, rapei a curva, e saí comemorando. Falei, acabou a corrida, né? E tal, enfim, que tipo assim, ninguém, né? Não veio aquela música, nada. Os pessoal, volta. Aí eu fui voltar. Só que quando eu fui voltar, mesmo a gente abriu muito do terceiro colocado, né? Mesmo eu voltando, eu voltei cortando a pista, sabe? Mas não ultrapassei o Bertinho de novo, nada. Só que eu voltei cortando a pista. Aí eu fui desclassificado, perdi o campeonato. Por conta, eu perdi os 25 pontos. Eu só tinha que terminar a corrida, sabe? Mas isso foi verdade, aconteceu. Foi um vacilo. Nossa, né? Inclusive, quase aconteceu novamente esse ano ainda. Foi esse ano. Mas ele, né? Ele deu a placa de uma com a bandeirada? Isso, ele esticou a bandeira quadriculada e colocou a placa bem no meio, no centro. Certo? Foi uma coisa tipo, né? Eu nunca vi isso. Então, foi isso. Inclusive, até conversei com ele depois, né? Pedi desculpa, tudo. Eu falei, não, tem que esticar só, porque no calor do momento a gente está na pressão, querendo disputar com algo sujo. Você colocar, esticar a bandeira balançar por conta do vento e colocar uma placa no meio, é, acabou no vento. Você acha que a corrida acaba, né? É, não, você acha que a corrida acaba. Aconteceu uma coisa parecida esse ano agora, né? Ali em Bonito, numa etapa que teve, não sei se me recordo se foi a última ou se foi a antepenúltima que teve. Se não me engano, foi duas vezes em Bonito que teve. Foi na primeira vez em Bonito ali, né? Eu ali, primeiro disputei um pouco com o Paulo Zanini, que é meu amigo também, acho que do Mato Grosso, certo? Né? A gente, decorrer da corrida, abriu uma boa vantagem, né? Certo? Deve ter desistido, né? da competição, e eu abri uma vantagem boa. Bem na hora, o diretor, né? Tinha um prefeito lá, né? Queria dar a bandeirada, né? Queria dar. Mas em vez de ele dar a bandeirada, ele foi e. Mito, não foi o prefeito, foi um antigo diretor de prova. Só que em vez de ele dar a placa de duas voltas para mim, ele já deu a placa de uma volta, certo? Aí foi bem visto mesmo, eu vi a placa de uma volta, né? Ele me deu a placa de uma volta, falei, oxe, mas no calor do momento foi embora. Na outra volta, ele foi com a bandeira na mão, já para dar a bandeirada. Só que aí ele me deu a bandeirada, só que aí o cara falou, não, tem mais uma volta. Oxe. E tipo assim, ele foi e tirou. Aí eu fui e parei, porque tinha um bonito, graças a Deus, sempre tem um pessoal lá que torce por mim, lá me ajuda, né? O pessoal que mexe com mecânico lá, inclusive, numa das corridas me salvaram, minha moto quebrou a corrente, eles me ajudaram lá, né? O que acontece? Eu parei para agradecer eles, tal, tirei o capacete, tirei o óculos, e a corrida correndo. Aí, quando eu vi, já passei capacete, sem nada, o pessoal vai, volta. Aí eu fui, coloquei o capacete, graças a Deus, tipo assim, por conta do que o Paulo de deve ter desistido. Eu abri uma boa vantagem, eu consegui colocar o capacete, montar toda a moto, funcionar e de novo. Consegui terminar a volta, eu terminei, o diretor chegou, ninguém pediu desculpa, né? Eles confundiam e tal. Eu falei, não, beleza. Mas quase mata o piloto, Deus me livre. Agora, inclusive, sem mentira nenhuma, várias corridas, eu tô recebendo a bandeirada e eu dou outra volta na pista, só por coincidência. Você acredita? Verdade. Duas vezes, tá comigo? Comigo não aconteceu uma dessa ainda. Rapaz, mas dá mesmo. Não, já vai finalizando os seus títulos aí, e aí na sequência você já fala os seus apoiadores aí. Então, eu fui campeão, né, várias vezes, graças a Deus, na Copa MS, na categoria cadete, né, que foi com o Bertier que eu disputava. Fui campeão, acho que três vezes. Na Junior B eu fui campeão, e intermediário eu fui uma vez campeão também na Copa, né. Comecei a participar dos campeonatos do Toledo, da MW, né. Fui campeão estadual esse ano na categoria VX1, VX2, como eu tinha dito no começo. Esse ano também eu fui campeão na Copa do Fábio, né, que é a Copa Sul, né? Fui campeão VX1, VX2 também. E um ano passado eu fui que foi a primeira vez que eu participei, né? Primeiro campeonato que eu participei do Fábio, né? Eu fui campeão também na categoria VX2, né? E eu acho que foi bem na hora que teve uma pausa no estadual, né? Que aí eu não participei, né? Aí fui pro Paraguai, mas não segui nenhum campeonato no Paraguai, só fui nas etapas, né? E é isso. Maravilha. Os parceiros de Manuel Tavares. Meus patrocinadores, é isso, no caso? Uhum. Sim, meus patrocinadores hoje são compostos, né, pela Zoom Autopass, né, que é a empresa da família, né? E um apoio muito bom que eu tenho agora é da M2 Construções, né, que tá apoiando muito, e até na troca de moto, né, tá ajudando a pagar as motos, todas as corridas de peso eles acertam, né?
meio que rachado 50%, né? Tudo a despesa, seja de moto, diesel, combustível, treino, tudo, né? E é esses meus apoiadores, né? Hoje são a M2 Construções, né? Que é aqui do Dourados aqui, né? A construtora bem forte aqui, grande. E as Motopeças, né? Que é a empresa da família. Maravilha, Manuel. E Dudu, seus parceiros aí, antes da gente encerrar, lembrando que a temporada dele, eu não vou perguntar o que esse cara vai fazer daqui ano que vem, porque tem que ter gente para chamar isso, mano. Vamos, Dudu. Eu queria agradecer primeiramente ao meu pai, né? Meu pai Trocini, que é ele que paga o pistão e biela da moto, pneu, gasolina, combustível, hotel. Tudo ele que paga, que é a Triunfo Terraplanagem. A gente mexe aqui em Campo Grande com um trator de esteira. Queria agradecer meu irmão Pedro, né? Que é da Protores, Protores Off-Road. E o Leandro, lá de Dourados, da LPS Tendas, que ele me forneceu todas as tendas esse ano para eu ir para as corridas. Ele me forneceu duas tendas novas, de melhor qualidade possível. E foi com elas que eu fiz as duas temporadas esse ano. E é isso aí. Muito obrigado, Manuel. Muito obrigado por tudo. Também quero agradecer no coração os parceiros, né? Os parceiros do Manuel que nos ajudaram em assistir nossa gestão e a gente quer ajudar a corrida. Mas principalmente, né? A Federação de Motociclistas na pessoa do Salvador Machado, grande parceiro nosso, que nos ajudou bastante a ir nos eventos, a realizar o trabalho, né? E também vários outros parceiros ali, tá? Principalmente, o nosso amigo Silvio também, que é um cara toda a vida nos apoiando, nos ajudando, e vários outros parceiros aí. A gente tem mais de 20 pessoas aí, 20 empresas nos ajudaram a fazer essa cobertura. Aos pouquinhos, vamos gravando as baterias aí para daqui a alguns anos aí o Manuel ter que mostrar para vocês. Aí, filho, topinho, Vitória, mesma coisa, Dudu. E é isso aí. Obrigado, Manuel. Obrigado, Dudu. Esse foi o nome. Obrigado, dois anos e alguns dias. Valeu, pessoal. Até valeu, mais. Valeu, obrigado. Valeu, obrigado. Falou. Até mais.